merda. Tem três? Tem? Batei, nice. Nice, galera. Isso aí. Nossa, que arma boa, velho. Show. 4. Cadê esse cara? É esse aqui? Nossa, também arruina tudo, velho. A 12, ó. Sobra nada, bicho. Isso aqui tá com o quê? Um laser. Opa, 7 balas no SKS, show de bola. Essa mochilinha pra dentro. Aí, show de bola. Vou cortar tudo aqui, ó. É só algumas coisas só. É, não dá pra dar hardboard, galera, pra esconder o corpo, então... Só cortando o corpo pra fazer isso, ó. Só cortar aqui o corpo e já era. Opa, play. Opa! E aí, acabou. Opa, e aí, mano? E aí, suave? Suave, cara. Mas tá seguindo você desde do blog também. Não, eu tô sozinho, velho. Acabei de matar. Acabei de matar 4 caras aqui, eu tô sozinho. Tá me ouvindo aí? Oi? Pode acreditar, velho. Pode acreditar. Tem um cara morto na escada. Ó. Tem 2 caras mortos na escada. E tem mais um cara morto aqui. E tem mais 2 caras mortos aqui em cima que eu acabei de cortar, velho. Ô, mano, você tá desarmado ou tá com arma? A gente tá com arma. É, porque se vocês estiverem desarmados, eu tenho arma aqui, velho. Eu posso ajudar. E pode confiar. Mas, cara, não tem como não confiar no seu, velho. Mas a fogueira é sua. Não, não tem fogueira, não. Tem fogueira, não. É que tinha 2 fogueiras aqui já, percebeu? O que você quer que eu faça pra que você confie em mim?
Então se você, sai com a... É difícil você sair com a arma, com a mão levantada. É difícil também porque eu tenho que confiar em você também, entendeu? É, tô ligado. Mas Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer o seguinte? Vem aqui pra escada, eu vou tirar a arma das minhas mãos, você tira a arma da sua, eu olho de cima da escada e você olha debaixo da escada e você vai me ver. Pode ser então, ó. Ok? Vou tirar a arma da mão, eu tô confiando, ó, meu amigo tá aqui, se tentar alguma coisa, minha mão tá. Levanta a mão que eu vou levantar a minha também, você vai ver a minha mão levantada, mano. Ó, tô com a mão levantada. Eu tô full militar, cara, você não vai matar eu. Não, cara, tá vendo aí, ó. Tá vendo eu aparecer aí pelo armário? Aí, não, beleza. Vendo, beleza. E teu amigo? E teu amigo? Meu amigo tá na escada. Manda ele subir do mesmo jeito. Eu tô sozinho, velho. Eu tô sozinho. Sobe aí. Calma, deixa eu conferir se você tá subindo. Calma. Sobe, pode subir. Ó, tem uma AK. Não, Blaze. E teu mesmo. Amigo? E teu amigo? Meu amigo tá subindo. Aí, show de bola. Isso aí. Gostei, galera, gostei. Tem uma spotter aqui, aí, eu tenho... Não é o cara que matou você? Ah, entrou quatro caras agora há pouco aqui tentando me matar, velho. Você tá com que arma e matou ele? Matei com a 12. Eu vou dar uma ida aqui, ó. Bom jogo aí pra vocês, beleza, mano? Tá. Cuidado aí, cara. Cuidado aí. Faz uma fogueira aí e se cuida. Tá bom, tá bom. Valeu, abraço. Opa! Um abraço, tchau, tchau.